Rapaziada, antes de começar o vídeo, não se esqueça que tá tendo sorteio de uma linha de 24 dezões da Pit C4, rapaziada. Tá o Instagram dele aparecendo aqui na tela agora, o meu Instagram, então vocês vão lá, sigam os dois. Olhem a foto do sorteio e não esqueçam, tá bom? Sigam as regras lá pra poder participar e ganhar 24 dezões quando o canal bater 5K. Ah, e não se esqueçam, rapaziada, quem quiser comprar a linha, mano, vai no Instagram dele aqui agora. Pega a tua linha lá, vê lá com ele o precinho, vê qual que você quer a linha, pede pra ele, mano, que eu te garanto que a linha vai vir top, vai vir maravilhosa. E é isso, e fala que veio pela RP, hein, rapaziada. Me ajudar também na divulgação. Esse, rapaziada, tamo junto, se inscreve no canal, não se esqueça disso e deixe seu like agora. E vambora pro vídeo. Falou. RP aí, rapaziada. Tá gravando, Vitão? Desfocou. Desfocou, desfocou. Fica no meio. Boa, RP. Olha pra baixo, hein? Quase tu pisou fora. Valeu, valeu. Amor da minha vida pra... Cortou um. Aí, ó. Amor da minha vida... Tô brincando, vocês vão ficar levando a sério essa... Ó, oh, Vitão, rapaziada, como é? Como todos vocês. Essa masculinidade frágil. Frágil, que nem uma seda. Uma flor. Ele não vai deixar pra achar embaixo, não, Vitão. Se vai, tem que ser agora. Já foi, linda, Duzão. Lobão e velhinho. Madruga, você e o Madden. Madruga, você e o Madden aí. Põe pro alto já, você e o Madden. Eu. Madden, você e o Madden. Eu. Madruga e Madden. Rodrigo, começa o campeonato agora. Vai, cachorro, põe pro alto vocês dois aí. Papi, Lobão, papi. Papi, Lobão, papi, Lobão. Tem que ter pra pipa. Pra atravessar no galho, pô. Tem que ter pra pipa, meu. O que aconteceu? Não, eu parei de puxar porque eu prendeu no galho, não pode, pô. RP Lobão aí, rapaziada. Vamos que vamos. Chacoalha, chacoalha! Não, cê é louco. Acho que não filmou essa. Ele cortou o Lobão, mas acho que não pegou. Não pegou não, hein, Vitão? Pô, é... Caramba, RP. Insano. Essa linha aqui não tem como, né? É a brava. Ó, Duzão contra o querido Lobão. Nossa! Que isso, Lobão? Agora você acordou, Lobão! Que isso? Duzão foi pra lona! Tá valendo! Ah, não tá gravando aí, ó? Tá! Ah, falou valendo o bagulho. Tá de sacanagem. Ah, não. Tira, cara. Valeu. Rapaziada, eu saí, né, devido à falta de vento. Sacanagem, eu que errei mesmo, cruzo. E o cabeça arrebentou, má sorte, não acontece, vambora. Mandei bem pelo menos e vambora, rapaziada. Vitão contra Pitbull, mano. Aproveita a brisa! Trindade ele tá até filmando, vou colar ele do lado dele pra ficar melhor a filmagem. Aí já era. 1-0 Pitbull. Foi sim. Aí, mano. Eita. Oh,
tubuzinho, que da hora, viado. Ô tio, você jogou minha raia, cara. Vai, você se amarrou aí, ó. Olha lá, eita. Carro o furacãozinho, mano, que maneiro. É fenômeno. O que eu falei pra você? Sai daí, moleque. Não, saci, olha a linha do pit que aconteceu. Foi embora. A linha do pitbull, viado, calma aí. A tua linha, viado, calma aí, calma aí. Mano, a linha do pitbull, viado, o que aconteceu? Pit, quebra. Pode arrebentar. Quebra, arrebenta. Traz a pipa aí. Que, meu Deus do céu, mano. Deixa ele passar embaixo que é a real. Mudou de lado, hein, mudou de lado. Mudou de lado. Pitbull agora tá na direita com a brilha-brilha. Com a cintilante. Viado! Um a um, filho. Um a um. Valendo, rapaziada. Pit na direita de novo. Decisão. E o Vitão na esquerda. Na esquerda. Seria perfeito. Agora já era. Travou ali no mato. Travou nada, ele vai lá na cabeça do Vitão, filho. Já foi. 2x1 pitch. 2x1 pitch, Luan. Eu esqueci o que eu ia falar, calma. Cara, é um monstrão. Infelizmente não deu, fiquei. Agora eu vou filmar, agora chega. E assim, o churrasco tava previsto aí pra 2 horas. Vai passar pra cima. Eu acho que vai trazer esse churrasco. Deixa eu dar um depoimento. Aí, brabo, deu trabalho. Você brabo esse cara deu aqui. Trabalho. O churrasco que tu tava falando que era para 2 horas vai ser janta. Aqui tá todo mundo no café da manhã. Tá todo mundo no café da manhã. A culpa. Filma aqui a culpa do cara aqui. Não vira a cara, não. A culpa é desse cara aqui, ó. A culpa é desse cara. Calma aí, ô Vitão. A gente tá aqui no mesmo barco que saiu. Mesmo barco. Mesmo barco. Aqui é o bonde dos eliminados. Esquece. Eliminado, esquece. Não dá. Esquece. Eliminado, esquece. Tá maluco. Esquece. Rapaziada, quem é que me auxiliou aqui na gravação, ó? Manda teu canal aí, Maylin. Madem Pipas aí, beleza, rapaziada? Daquele jeitão. É tá nóis, começando aí, agora. Vamos lá em peso dar um salve lá, rapaziada. Coração, e é isso, tamo junto, mano. Abraço. Tamo junto. Rapaziada, pit na esquerda e o velhinho na outra ponta. Pitbull aqui firme pra falar que ele tá passando de fase. Então vamos logo filmar e simbora, rapaziada. Ó. E ele já passou embaixo. Ih, deu ruim pro velhinho. Deu ruim pro velhinho. 2x0 pitch, eu não gravei o outro tosa. Boa, velhinho! Passei, viado, já garantiu o troféu, vai pro Rio. É, pelo menos o quarto lugar. É. Pelo menos o quarto já garantiu já. Que linha que você tá usando, amor? Pit C4, 3 passadas lisa. Lisa no campeonato. Semi, filho. É a semi. Pitbull contra o Tchuquinho, filho. Esse tosa vai ser brabo, eu vou filmar aqui a visão do Pitbull. Filmar aqui a visão dele. Sim, não vai. O vento tava jogando pra cá. É meu, cara. Que isso. Tá de volta. Rapaziada, inverteu o lado. Inverteu o lado, eu não avisei. Tchuquinha tá na esquerda. O relo tá no som, mano. Que isso, dois? Traz que essa cara. 2x1 Pitbull. Nem precisa pedir. 2x1 Pitbull. Eu vou filmar aqui o vai disputar o terceiro e quarto lugar. Quer dizer alguma coisa? Tá ótimo. Tá valendo já. Robson da passadão na direita. E Duzão. Duzão das pipas. Duzão, esse homem na esquerda. Nossa, que isso, Duzão 1x0. Meu, que homem. Pra enxergar. Duzão entrar por cima logo, acabar com ele, passar logo embaixo
Ih, já era. Já é, coisa linda. Ele botou pra rodar certinho. Linda, Duzão. Duzão, 2-0. Ô, Pete. 2-0, Duzão. Esse homem... Não é o mesmo daqui. Não, esse tesão de abelha que eu estou vendo aqui. Seus lindos. Contra o Pitbull vai ser a final. E agora vai ser o Tchuquinha ali, ó. Já tá aí. Tchuquinha contra o Robson. Dá passarão. Agora eu achei os dois ali. Foca, não te foca não. Não pegou não, mano. Nossa, o Tchuquinha mandou muito. Largou pro alto. Que tosa, que tosa. Tchuk, na direita. Mudou o lado. E Robson. Já tá no tosa, já, basicamente. Nossa, mãe do céu. Tá 1-1, Tchoquinha? Não, 2-0 ele. 2-0? 2-0, Tchoquinha. Tchoquinha ganha de 2-0, não deu nego. Então, Tchoquinha em terceiro lugar. Terceiro lugar, Robson, o quarto. Quarto lugar. Agora o finalista aí, ó. Chega aí, chega aí. Tá bom, vai levar o quarto lugar. Óbvio, tamo junto, Robson. Tamo junto, tamo junto, mano, abraço. Não, olha só, agora meu coração tá dividido, cara. Tá dividido. Meu coração agora tá dividido. É o amor da minha vida e o amor da minha vida de São Paulo. Pronto aí, ó. Ai, pai. Pitbull e Duzão, rapaziada. Enquanto eles não cruzam, o Du tá no preto. Bom, os dois são preto agora, né? É, mas o Du tá no... Tá na direita. Ele tá na direita. E o Pit na esquerda, o Pit Less. Olha o outro. Du, manda a busca, pelo amor de Deus. Esse cara tem problema. Teve tosse. Nossa, só não tem. Só no tchuk-tchuk. Caralho, Duzão 1-0, Duzão. Na esquerda, Duzão. Na direita, Pit. Valendo! Vitão aqui já falou pra mim, eu nem preciso nem falar mais nada. Obrigado, Vitão. Tamo junto. Agora. Ah, o bom é que tá no sol, né, mano? Ah, a câmera aqui tira o sol, eu fico até feliz. Ah, então essa câmera é braba mesmo, hein? É multifuncional. A minha é mono funcional. Agora ficou gostosinho, acho que ela tirou o sol também, mano. Tirou, ela tira. Ela meio que isola só as pibas. Como que ela faz isso, cara? Que tecnologia braba. É coisa de maluco. O detalhe é que a gente tá conversando aqui, o tosa ali rolando. É, vamos ficar narrando, vamos ficar narrando. Vamos, vamos ficar narrando. Passa embaixo, em cima, rodou, puxou, tenteou. Passou embaixo, em cima, tenteou, rodou. A gente fala e um outro comenta, tá ligado? Comenta um comentário. Exatamente. Cara, eu tô achando que... Acho que o Pitbull vai querer empatar. Você acha que ele vai querer empatar? No ódio que ele tá... Eu acho que se ele ganhar, ele não perde. Porque se ele perder... Ele ganha. Ele não ganha. Se ele perder, ele não ganha. Ah, não, não. É, nossa, tu me deu... Tá, esse aqui tá 1-0 pro Duzão. Duzão da esquerda. É, mas e o churrasco? Ih, passou embaixo. Passando por baixo. Passando por baixo. Pitch é pitbull mesmo, né? Esquece. Vai rapar. Esquece. Já falou esquece. Já falou esquece. Já era. Já foi, já. Não foi, não. Não foi, não. Não foi, não. Cortou, não? Cortou, não. Que isso, cara? Na linha do Duzão. A linha dele não abriu, cara. Ah, não. Ó, voltou o cruz, rapaziada. Então, mesmo esquema. 1-0 ainda o Duzão. Duzão agora não vai deixar o Pit para passar embaixo. É, eu tô fechando a casinha. Vamos fazer qual comentarista, tá ligado? É. Arnaldo e o nome lá do... Arnaldo e César, né? César Zacuja. Cara, você lembrou do sobrenome do cara, mano. É porque era do Bomba Pet. Bomba Pet? É sério, cara. Era muito bom, viado. Pô, tu não tem noção. Duzão tá por baixo, quer dizer, tá no lado esquerdo, tava tentando passar por baixo, mas os dois, ninguém quer deixar passar por baixo. Os deixa agora, o Pitbull meio que deixou um pouquinho, não deixou. O Pit tá levantando, mas... Deixa ou não deixa? Se deixar o Pit passar, já viu que o bicho vem na cabeça, né? E a mesma coisa vale pro Duzão. Sim. Deixar passar, ele também vem na cabeça. É, os dois rapam pra caramba, então. Caramba, que time de narrador, hein? Que orgulho. Ih, deu ruim. Ih, saiu. Aí eu já não sei o que tá acontecendo. Ah, ali atrás da árvore ali é... Ali atrás da moita não... Ó, o Duzão por baixo.
pit deu uns petelecos pra ver se tava. Não, acho que pra tirar do mato. É, sei lá. Passei calcerol, passei os excessos, tá ligado? No meio do todo. No meio do todo. A narração. Olha a narração mais completa do Brasil. Mais completa. Esse cruz agora vai ser demorado. Esse vai ser demorado, bem estudado, ó. Com certeza. O Pipa do Pit entrou na estratosfera aqui no sol, cara, olha esse sol. Some, cara. A Pipa tá ali, some, ela some, meu desaparece. Meu Deus, ele pegou o poder do Goku, ó. Tá maluco. É, os dois tá na moita. Ih, mas dentro. O que você tá falando de campeonato? Como é demais? Me fale. Cara, mano. Eu tô achando uma coisa incrível, só tá demorando muito esse cruza, sabe? Eu se fosse queria... por mim mesmo, já teria cruzado já, porque o churrasco ainda vai demorar pra caramba pra sair. Vai demorar porque ainda vai ser dentro de churrasco. A fome já tá na lua. Você só tomou café também? É, exatamente, e 7 horas da manhã, tô 7 horas aqui. Da manhã, detalhe. Não, foi 7 horas. Não, eu tomei café da manhã 6 horas. Olha lá. Olha, ih, olha que. Esse é de campeonato. Esse é de campeonato. Já era. Ih, aí ganhou. Ganhou, era o destino, Duzão. Hoje ele veio assim. Era o destino, não. Mas, ó, vamos lá fazer uma entrevista aí, tu. Vamos lá fazer uma entrevista aí, tu. Duzão. Manda seu recado pra galera. Prazer receber o pessoal do Rio. Sem palavras, soltam muito. Verdade, soltam muito mesmo. Nós do Rio aqui, a gente eles é embaçado. Eles são maravilhosos. Não, a gente é embaçado. Tamo mesmo. Junto. Agora um manda abraço, recado, meu amigo ali. Manda recado pro Pitbull lá aqui. Pitbull é, meu amor, você tá louco. Não, a sua mulher. Não. Se liga isso daqui, Renan. A mulher dele aqui esperando, torcendo por ele. Não, vou dar um abraço no meu amigo. Aqui. É, não, olha lá, isso. Suado. Você, como marido, o Duzão, é um ótimo pipeiro. Meu Deus do céu. E o Pitbull foi até embora lá. Eu não quero abraço, não. Ele não quer abraço, não. Ô, Pit, solta a voz, vem aqui. Solta a voz aqui. Foi salvo pelo moleque. Não, solta a voz mesmo. Solta a voz mesmo. Foi salvo ou não foi pelo moleque? Foi. Ia ficar 1-1. Ia ficar 1-1. E aí? Entrei na cabeça dele lá, já dá-lhe um míssil. A moleque achou que eu tava ruim, que eu dei a soltada. O moleque foi meter a mão na minha linha, deu pra me puxar. Não, mas pode falar parabéns aí, máquina. Não, máquina. Bom, cruzou bem, certinho. É isso, Duzão... Depois que ele passou aquele perrengue, ele deixou mais passar embaixo. É. Você é louco, ele eu quase travou. Me morri. Ali, espera, acho que eu ia puxar contigo ali, filho. Eu tentei só esticar minha linha, já era. Falei, mano, eu vou. Tá maluco? Tinha então que fazer isso. Mais não. Vamos pra premiação, daqui a pouco pega a medalha. Bora, Vitão. Renan, RP Pipas. Quem quiser, ó. Vitão mostrou um passo lá. E é calma isso. Aí, calma aí, tô te olhando pra cá. É muito esquisito você olhar alguém que tá filmando e você tá filmando essa pessoa que tá filmando. Ah, isso calma daí aí. É... Pô, oi? Vamos pra premiação agora, ó. Vamos pegar a premiação. Chega. Oh, ah, já, que já, isso! Tem já, ó. Que vira isso! Vira pra cá, Vitão. Monstro! Eita! Monstro! Coisa linda, cê coisa é linda. Deixa eu ver, aí. Já tá classificado, pô. Aí, ó. Que isso, Lobão. Cara, porra, você é um cara. Que churrasco, Dudu. Aí, de brincadeira. Amigo, Trindade, aí, o grupo. Participação aí, em último. Aí, ó. Mentira, penúltimo. Até pra isso não fui o último. Até pra isso eu perdi, mano. Eu fui o último, eu fui o penúltimo. Meu Deus do céu, mano. Eu não perdi nem pra perder, mano. Você não ganhou nem pra perder? Isso. Não. Exatamente. Não, porque eu não perdi. Quem perdeu foi ele. Eu fui o penúltimo. Ele foi o último. Nem pra ser o último. Não, foi o é verdade, tu fez um ponto ainda. Sei que tá, pô. Aí, ó. Tá maluco aí, ó. Aí, ó. A gente vem, participa, é premiado. Camarada aí, ó. Aí, ó. Muito bom, ó. Aí, RP, ó. Só depois lá em casa. Aí, só depois lá em casa. O Trindade. O que você tem a dizer, RP? Que eu não ganhei porque eu perdi. Muito bem. Boa frase. A frase é do bronze. Seu Zeca, seu Zeca. Tamo junto. Aí, ó. Todo mundo aí, ó, satisfeito com a brincadeira aí, ó. Uma brincadeira excelente aí de todos aí, ó. Olha aqui, a dupla de filho aqui, ó. A gente. Pode, você entendeu. Perdeu porque não ganhou. Isso e assim, aí. A gente, por humildade pura, a gente preferiu deixar os outros ganhar, entendeu? Pra ficar feliz. Porque a gente não precisa disso, já é campeão mundial, entendeu? Essas coisas aqui de apagada a gente nem brinca, aqui é só... Quando arrebentou minha cabeça foi de sacanagem, entendeu? Eu mesmo que dei um puidinho só pra dar um ponto pro cara. É isso mesmo, humildade total. É isso aí, ó. Humildade nada de arrogância, entendeu? Aqui é só, aqui é cruza de humilde. Humildade total. É que a gente não ganhar, o pessoal não ficarem tristes, todo mundo aqui resolveu perder, pô. É nóis, rapaziada, é nóis. Monstro. Quarto lugar agora. Quarto lugar. Quarto lugar. Tava, olha o sorriso. Robinson! Pesadelo. Mandou, ó. Pesadelo? Muito.
brincadeira não, pô. Brincadeira fechamento. Mandou muito cara embora pra casa hoje, hein? Não, é emoção. Putz, eu esqueci. Cadê? Ô, oh, pega o oh, batata. Pega meu celular ali, por favor. Não vai passar nessa moringa, não. Tá maluco, cadê? Aí, tu tá felizão, tá felizão. Que aqui, mano. A passada. Aí, barato, Tioquinha, mano. Rapaziada. Terceiro lugarzão. Terceiro lugar, Tioquinha. Tioquinha soltou pra cê louco. Que é a máquina. Show. Pega as fotos, Segundo lugar, quem é? Fala pra mim. Vice. Pitbull. Não, botou... não. Tava o número 2 aí. Aqui é o número 2. Vice aqui, é Vasco. Tá, tu tá igual o Vasco, hein, viado? Pô, segundo campeonato, segundo... Segundo lugar, Vasco. Segundo lugar de novo. Daqui a pouco vou me chamar e vai falar que eu sou vascaíno. Olha pra cá, Vasco. Quer beijinho também, amor? Não, top. Só. A gente pode mandar segundo. Aquele beijo lingual. Ô, Pitch, dá na garganta. Ô, Pitch, dá uma segurada que é meu, menino. Já falei. Agora, rapaziada, ele tá trazendo as premiações pra cá, mas, mano... Ó, oh, quero pipadura. Premiação. Aí, desce aí com o quadro. Como é que é o organizador aqui? Como é que é o organizador? Olha isso, mano. Premiaçãozinha top. Pipa. Tudo tem que ter um detalhe de uma mulher, né? Olha lá. Como é que vai, mano? Que agora, na moral, cameraman, corta pra 18, corta pra 18. Corta pra 18, corta pra 18. Cameraman, corta pra 18. Que isso, mano. Peraí. E olha lá, ó. A premiação grande. Tá maluco. Olha essa foto aqui. Dá os azuis aí, rosa pra ele. Dá os coloridos pra ele, filho da mãe. Não, sai fora, Trindade. Tá levando uma mais, cara. Pra quem não sabe, depois eu vou contar a história. E depois eu vou contar. Então ele vai ficar com o B.O. E depois... Olha essa, olha pra cá. Olha pra cá, meninas. Meninas, olha pra cá. Olha pra cá. Eu dente, tô com mais bafo, não. Olha pra cá, ó. Aí, rapaziada, a premiação no primeiro lugar. Novamente, né, digamos assim. Ah, maluco, tem que vender aquelas porra. Ó, Pantera Negra. Minha áspera, filho, ó. Tá, maluco, fio 4, Pantera Negra, hein? Fio 4. Que isso, poderzão esse aqui, áspera. Linhas do Madruga, esse é o poder. Segura. Cadê o Madruga que fala nisso? Ah, tá fazendo churrasco lá, já tá no churrasco. Olha o tanto de pipa que eu ganhei. E essas pipas aqui, ó, por incrível que pareça, fui eu que fiz ainda, hein? Você que fez? Foi. É por isso que você não queria elas, né? Rapaziada, é isso. Ai, amor! Agora vamos lá pro churrasco, rapaziada. Não se esqueça de deixar aqui o seu like, gostei. Se inscreva no meu canal. Se inscreva nesse canal.